Olá, queridos, graça e paz do Senhor Jesus. Hallo meine Lieben, Gnade und Frieden Jesu. Seja bem-vindo a mais uma reflexão para as células. Seid herzlich willkommen zu einer weiteren Reflexion für Hauskreis oder Light Groups. E nós já queremos começar orando hoje. Und wir möchten gleich mit Gebet anfangen. Senhor, nós queremos te louvar por esse tempo precioso com os teus filhos. Herr, wir möchten diese Zeit preisen, Herr, dich preisen für die Zeit mit unseren Geliebten. Que o Senhor possa abençoar a todos aqueles que estão se conectando conosco agora. Dass du alle segnest, die sich jetzt mit uns verbinden. E que nós possamos ser fonte de bênçãos e ser abençoados também. Und dass wir, Herr, eine Quelle des Segens sein können, aber auch gesegnet werden dürfen. Fala com cada pessoa hoje aqui. Sprich mit jeder Person hier. Em nome de Jesus. Im Namen Jesu. Amém. Amen. Eu quero dizer a você que nós estamos presentes aqui no YouTube, mas também estamos lá no Instagram. Ich möchte euch sagen, dass wir zwar hier auf YouTube präsent sind, aber wir sind auch auf Instagram präsent. Todos os dias a gente tem uma live de oração a partir das 18 horas. Jeden Tag haben wir ein Live-Gebet um 18 Uhr dort. Ok, e você pode enviar os seus pedidos de oração e orar conosco. Und du kannst deine Gebetsanliegen uns schicken und mit uns beten. Ok, assistir o nosso culto aqui pelo YouTube às 10h30 da manhã, horário de Berlim. Und jeden Sonntag unseren Online-Gottesdienst hier anschauen um 10:30 Uhr zur Berliner Uhrzeit. E claro, muito importante, por favor, se você não é inscrito, se inscreva no canal, aperte o sininho para receber as notificações e deixe o seu like. Und was natürlich sehr wichtig ist, abonniert bitte unseren Kanal, klickt auf die Glocke, damit ihr benachrichtigt werdet und lasst euer Like da. Isso nos ajuda muito. Weil das uns ziemlich hilft. Amém? Nós estamos vivendo tempos especiais. Wir leben gerade besondere Zeiten. Mas ao mesmo tempo temos recebido muitas oportunidades de Deus de expandir o nosso trabalho. Aber zur selben Zeit haben wir auch viele Möglichkeiten von Gott erhalten, unsere Arbeit zu verbreiten. Nos ajude a levar a mensagem de Jesus o mais longe que nós pudermos levar. Was uns dabei hilft, die Botschaft von Jesus so weit wie möglich auszusenden. Nessa reflexão de hoje para as células, eu quero começar trazendo alguns questionamentos que me foram feitos ao longo da semana. In der biblischen Reflexion von heute würde ich gerne ein paar Fragen beantworten, die mir im Laufe der Woche bezüglich unserer Predigtreihe gestellt worden sind. Nós estamos pregando uma série de palavras sobre o retorno de Jesus. Die Predigtreihe, die wir gerade in der Gemeinde haben, lautet Jesus kommt. Nós estamos falando disso nos cultos e nas células. Wir reden darüber in den Gottesdiensten, aber auch in den Light Groups. E também, vez por outra, colocamos uma meditação lá no Facebook. Und ab und zu geben wir eben auch so eine biblische Reflexion in Facebook mit. Ok? E aproveitando o tempo que nós estamos vivendo e as circunstâncias, algumas pessoas têm nos feito algumas perguntas. Und eben abhängig von der Situation, die wir gerade durchleben, haben uns einige Leute ein paar Fragen gestellt. E eu queria trazer 3 dessas perguntas hoje aqui. Und ich würde gerne eine Antwort darauf springen. Ok? A primeira delas é a pergunta. Acho que todo mundo está perguntando isso, né? Pelo menos quem tem uma base de fé em Deus. Se o coronavírus é um castigo de Deus sobre a humanidade. Viele Leute haben uns die Frage gestellt, ob der Coronavirus eine Strafe Gottes über die Menschheit ist. Ok? É interessante como muitas pessoas têm uma ideia errada a respeito de Deus. Es ist interessant, wie viele Leute eine falsche Vorstellung von Gott haben. É claro que o pecado é algo que provoca a ira de Deus e o aborrecimento de Deus de forma muito intensa. Natürlich ist die Sünde eine Sache, die die Wut, den Zorn Gottes sehr stark hervorruft. Mas muitas pessoas enxergam Deus apenas como aquele cara que está querendo, procurando os erros das pessoas para castigar de forma terrível. Aber viele Leute haben eben nur das Bild von Gott, dass er diese Person ist, der die Menschheit nur aufgrund ihrer Fehler aufsucht, um sie dann ordentlich bestrafen zu können. Okay? A Bíblia revela quem Deus é. Die Bibel offenbart uns, wer Gott wirklich E a ist. expressão de essência de Deus é amor. Und der Ausdruck der Essenz Gottes ist die Liebe. A Bíblia diz de forma muito direta que Deus é amor. Die Bibel beschreibt sehr direkt und klar, dass Gott Liebe ist. Naturalmente, isso não significa que Deus é permissivo. Das bedeutet natürlich nicht, dass Gott nachlässig ist. Que ele deixa tudo para lá e passa a mão sobre a cabeça de todo mundo. Não é isso que eu estou dizendo. Dass ihm alles egal ist, dass er jeden einfach für seine Taten toleriert. Ok? Mas no que diz respeito ao coronavírus especificamente, é importante que se saiba, Deus não é diretamente o responsável por tudo o que acontece no mundo. Aber in Bezug jetzt hier auf Coronavirus ist wichtig zu wissen, dass Gott nicht der Verantwortliche ist für das, was auf dieser Welt geschieht. A Bíblia diz que existem outros elementos causadores do que acontece. Die Bibel erzählt, dass es andere Ursachen gibt für das, was passiert. Agora, todas as coisas cooperam para que o propósito de Deus se cumpra. Alle Dinge dienen jetzt aber dazu, dass der Zweck Gottes sich erfüllt. Deus está no controle do universo. Gott hat die Kontrolle über das Universum. E ele usa todas as circunstâncias causadas por diferentes agentes ou atores
para que isso convirja para o seu propósito. Und er nutzt Umstände und Akteure dieser Erde, damit sein Zweck erfüllt wird. Então há coisas que Deus faz diretamente. Also gibt es einige Dinge, die macht Gott direkt. A Bíblia deixa isso de forma muito clara. Die Bibel lässt das sehr klar. Mas Deus também permite ao homem causar algumas coisas. Aber Gott erlaubt den Menschen auch, einige Dinge hervorzurufen. Não é? O homem tem a responsabilidade de administrar a terra em nome de Deus. Dem Menschen wurde die Verantwortung gegeben, die Erde zu verwalten im Namen Gottes. Então, muitas das coisas que as pessoas pensam que foi Deus que causou, na verdade, é resultado da ação do homem na terra. Also bei vielen Dingen, wovon die Menschen davon ausgehen, dass es Gott war, der es hervorgerufen hatte, ist die Ursache doch bei den Menschen. E um dia o homem irá prestar conta disso. Und eines Tages muss der Mensch Rechenschaft dafür ablegen, was er mit der Verwaltung der Erde gemacht hat. Ok? Também existe outro poder, outro agente, outro ator sobrenatural chamado Satanás e seus demônios. Es gibt auch den zweiten Akteur, der Teufel und seine Dämonen. E eles também provocam situações na Terra. Und auch sie provozieren Situationen auf dieser Erde. Ou diretamente ou indiretamente através do homem. Entweder direkt oder indirekt durch den Menschen. Ok? A Bíblia diz de forma muito clara que nós não podemos acusar Deus de maldade. Die Bibel ist sehr klar, dass wir Gott nicht dafür anklagen können, irgendwas Böses gemacht zu haben. Deus é bom. Weil Gott gut ist. Se Deus é bom, Wenn Gott gut ist, ele não vai praticar o mal. wird er nicht das Böse praktizieren. Agora, muitas vezes o mal serve aos propósitos de Deus. Oftmals dient das Böse aber den Zwecken Gottes. Por exemplo, Zum Beispiel, o que aconteceu com Jesus na sua morte, crucificação e tortura não foi algo bom. was mit Jesus passiert ist am Kreuz, die Folter, das Leid, war nichts Gutes. Mas isso precisou acontecer para que a salvação que Jesus conquistou para nós na cruz fosse concretizada. Das musste aber geschehen, damit die Errettung, die wir durchs Kreuz Jesu bekommen würden, konkretisiert werde. Ok? No que diz respeito ao coronavírus especificamente, Was jetzt hier bezüglich Coronavirus zu sagen, ist ganz spezifisch. ok? Deus não espalhou o coronavírus no mundo, Gott hat nicht Coronavirus auf die ganze Welt verteilt. mas isso é a consequência da ação do próprio homem. Das ist aber die Folge des Handelns des eigenen Menschen. O coronavírus já existia lá na natureza, Coronavirus gibt es schon in der Natur, mas nós sabemos que ele foi manipulado e aí modificado, entrou em contato com o homem, se espalhou e está causando toda essa devastação. wissen aber, dass der Virus modifiziert, verändert wurde, in den Menschen reingekommen ist, um dann die Zerstörung hervorzurufen. E nesse aspecto, ele está realmente sendo um agente de juízo. Und das ist wirklich ein Akteur der Gerechtigkeit Gottes. Ok? Mas isso é outra coisa que muitas pessoas não entendem. Das ist eine andere Sache, die viele Leute nicht verstehen. Existe uma dinâmica entre juízo e graça. Es gibt einen Unterschied zwischen Gericht und Gnade. Ok? São momentos como esse que revelam às pessoas o quanto elas precisam de Deus. Das sind solche Momente, die den Menschen offenbaren sollen, wie sehr sie Gott eigentlich brauchen. Ok? É uma tristeza que nós estamos vendo no mundo hoje. Es ist eine große Traurigkeit, die wir in dieser Welt sehen. Ok? Coisas que o próprio homem tem provocado. Dinge, die der Mensch selber provoziert hatte. Mas, por outro lado, o homem está percebendo que ele sozinho não consegue resolver os problemas que ele mesmo cria. Aber auf der anderen Seite bemerkt der Mensch gar nicht die Probleme, die er selbst sich schafft. E então muitas pessoas nesse momento de crise estão se voltando para Deus. Also kommen viele Leute in diesem Moment der Krise wieder zu Gott. Ok? E aí você pode perguntar, mas e esse número de pessoas que está morrendo tão grande? Jetzt kannst du aber fragen oder sagen, ja, aber die Anzahl der Menschen, die sterben, ist so hoch. É interessante a maneira como a fé cristã lida com isso. Es ist interessant, wie der christliche Glauben damit umgeht. Não é todo homem que nasce sabe que vai morrer. Jeder Mensch, der auf die Erde kommt, weiß, dass er sterben wird. Cedo ou tarde as pessoas irão morrer. Früher oder später weiß jeder, dass er sterben Claro wird. que todos nós preferimos que seja tarde. Natürlich bevorzugen wir alle, dass es ein bisschen später sei. Ok? Mas o que é importante é que nós estejamos preparados para esse dia. Was aber wichtig ist, dass wir vorbereitet sind für diesen Tag. Ok? Está de conhecimento geral aí é o caso de um pastor na Itália que foi hospitalizado e veio a falecer. Zum Beispiel, es gibt den berüchtigten Fall von einem italienischen Pastor, der in ein Krankenhaus eingeführt wurde und dort starb. Mas que durante a sua estadia no hospital ele trouxe esperança e conforto a muitos doentes que estavam lá. Aber während seinem Aufenthalt im Krankenhaus hat er wirklich viel Trost und viel Rettung Menschen gebracht, die dort waren. A atitude desse cristão conseguiu inclusive revelar Deus para alguns médicos ateus. Und die Einstellung dieses Christen hat auch für viele Ärzte Gott offenbaren können. E é próprio médico ateu que dá testemunho da fé desse homem. Und es ist sogar ein atheistischer Arzt, der Zeugnis gibt von dem Glauben
diesen italienischen Pastors. Ok? Então, foi Deus que espalhou o coronavírus no mundo? Also war es Gott, der Corona über die Welt verteilt hat? Não. Nein. Mas essa situação inteira Aber diese gesamte Situation está revelando uma fé mais pura de Deus, dos homens em Deus. offenbart aber den reinen Glauben der Menschen in Gott. E revela um chamado de Deus para que o homem encontre a sua misericórdia e encontre esperança na sua misericórdia. Und offenbart die Barmherzigkeit Gottes. Nós, homens, não somos deuses. Wir Menschen sind nicht Götter. Ok? E situações como essa revelam o quanto nós precisamos de Deus. Und Situationen wie diese offenbaren, wie sehr wir Gott brauchen. Né? A segunda pergunta que me foi feita é se esse é ou não é ainda o tempo de Jesus voltar. Die zweite Frage, die mir gestellt worden ist, war, ist das jetzt die Zeit, wo Jesus kommen wird, oder ist sie es noch nicht? Não é? Algumas pessoas dizem, olha, eu sei que esses sinais são sinais da volta de Cristo, mas ainda não é o tempo. Viele Leute, die mich aufgesucht haben, haben verstanden, dass es viele Zeichen aufgekommen sind, die Jesus vorhergesagt hatte, aber dass das noch nicht die Zeit ist, wo Jesus wiederkommen wird. E a pergunta que eu faço para elas imediatamente é a seguinte. Und die Gegenfrage, die ich ihnen immer stelle, lautet, Você sabe exatamente o dia que Jesus vai voltar? weißt du den Tag ganz genau, wenn Jesus wiederkommen wird? Ok? É interessante isso. Das ist interessant. A expectativa do retorno de Jesus, ela está presente na igreja desde o começo. Die Erwartung von der Wiederkehr Jesu ist in der Gemeinde schon seit immer. Jesus nunca disse a ninguém o dia e a hora que ele voltaria. Jesus sagte niemandem Tag und Uhrzeit, wann er wiederkommen würde. Então isso pode ser daqui a 5 minutos. Also kann das in 5 Minuten Eu sein. posso nem terminar esse encontro com você aqui. Es kann sein, dass ich dieses Video gar nicht bis zum Ende bringe. Ok? De repente, eu vou desaparecer. Kann sein, dass wir jetzt auf einmal verschwinden werden. Ok? E aí, como é que vai ser isso? Wie wird es sein? Ninguém sabe o dia nem a hora. Keiner weiß Tag noch Uhrzeit. Apenas percebemos os sinais. Wir bemerken einfach nur die Zeichen. Sem dúvida nenhuma, Ohne irgendwelche Zweifel. os sinais apontam que o retorno de Jesus está mais próximo que nunca. Die Zeichen zeigen aber, dass die Wiederkehr Jesu so nah ist wie noch nie. Não é? E gera no nosso coração a expectativa que pode ser a qualquer momento. Und steigern die Erwartung in unserem Herzen, dass es jederzeit sein könnte. Se esse é o tempo ou não, eu não sei. Ob das jetzt die Zeit ist oder nicht, ich weiß es nicht Ou genau. melhor, se essa é a hora ou não, eu não sei. Oder besser, ob das jetzt die Stunde ist oder nicht, weiß ich nicht. Mas que é o tempo, eu não tenho dúvidas. Aber dass es die Zeit ist, habe ich keine Zweifel. Então, nós precisamos estar preparados todos os dias. Also müssen wir darauf vorbereitet sein, und zwar jeden Tag. Inclusive agora. Auch jetzt. Ok? E aí, a terceira pergunta que me foi feita, e aí eu queria gastar um pouquinho mais de tempo para falar isso com você, Und die dritte Frage, die mir gestellt worden ist, und dafür möchte ich ein bisschen mehr Zeit nutzen. é como me preparar para o retorno de Jesus. Wie bereite ich mich auf die Wiederkehr Jesu vor? Não é? Muitas pessoas pensam assim, eu tenho que largar tudo agora, parar tudo e ficar só na igreja, orando, lendo a Bíblia e jejuando, esperando Jesus voltar? Weil viele Leute sich denken, heißt das jetzt, dass ich einfach alles stehen und liegen lassen soll, nicht mehr zur Arbeit geben brauche, nur noch in die Gemeinde gehe und bete und so lange warte, bis Jesus wiederkommt? Ou então ir para um lugar isolado do mundo e ficar lá e esperar Jesus voltar assim? Oder zu einem isolierten Ort dieser Welt gehen und mich dort vergraben und warten, bis Jesus wiederkommt? Jesus nunca falou sobre isso. Jesus hat nie darüber gesprochen. Ele nunca nos recomendou isso. Oder beziehungsweise er hat uns das nie empfohlen. Muito pelo contrário. Im Gegenteil. Ele deixou de forma muito clara a ideia de que ele viria justamente na hora em que nós estivéssemos vivendo a nossa vida. Er hat die Vorstellung sehr klar gelassen, dass er in einem Moment kommen wird, wo wir ganz normal unser Leben leben werden. Nós temos que continuar Wir vivendo, müssen weiterleben, trabalhando, arbeiten, ok, servindo as pessoas, den Menschen in unserer Umgebung dienen, estudando, lernen. ok? Isso é absolutamente importante. Das ist absolut wichtig. Então você que está estudando, continue estudando. Also wenn du gerade lernst, lern bitte weiter. Continue fazendo planos para a sua formatura. Mach weiter Pläne für deinen Abschluss. Você que está querendo se casar, continue fazendo planos para o seu Und wenn casamento. du heiraten möchtest, dann mach weiterhin deine Hochzeitsvorbereitung. Você que está trabalhando, continue planejando a sua promoção no trabalho. Und wenn du arbeitest, dann plane jetzt weiterhin deinen Aufstieg. Essa é a melhor forma de esperar Jesus. Das ist die beste Art und Weise, Jesus zu erwarten. Jesus contou 4 parábolas que nos explicam como nós devemos esperá-lo. Jesus erzählt 4 Gleichnisse, die uns erklären, wie wir auf ihn warten sollen. Ok? Isso está lá em Mateus capítulos 24 e 25. Und wir finden es im Matthäus-Evangelium Kapitel 24, Vers 3. Ok? Por exemplo, Jesus diz que ele conta uma história onde ele fala de 2 homens, 2 servos, um mau e um bom. Zum Beispiel Jesus erzählt das Gleichnis von 2 Dienern, ein guter Diener und ein schlechter Diener. Ok? Em que o Senhor
o senhor desses servos vai para um lugar distante wo der Herr dieser Diener zu einem weit entfernten Ort reiste e entrega os seus recursos para que esses servos administrem. und seine Mittel und seine Finanzen den Sklaven übergeben hat, damit sie es verwalten können. Ok? Isso está lá no capítulo 24 de Mateus, versículos 45 a 51. Wir finden das im Matthäus-Evangelium, Kapitel 24, Vers 45 bis 51. Ok? Nessa parábola, Jesus diz que os dois servos tiveram atitudes diferentes. In diesem Gleichnis wird erzählt, dass zwei Diener unterschiedliche Einstellungen hatten. Deles administrou fielmente os recursos, Einer von denen war treu im Umgang mit seinen Ressourcen, enquanto o outro gastou e bateu, tratou mal os seus conservos e usou os recursos para se embriagar e satisfazer a si próprio. während der andere Diener die Ressourcen seines Herrn dazu nutzte, ja, Feiern zu veranstalten, sich zu betrinken, andere Diener auch zu schlagen und einfach schlecht zu leben. Então, de repente, o Senhor chegou e foi uma tragédia para aquele servo que se comportou mal. Und plötzlich, zu einer unerwarteten Zeit, kam sein Herr und es wurde zu einer Tragödie für den schlechten Diener. Então, com isso, Jesus está dizendo que nós precisamos servir a Deus servindo aos outros. Mit dem möchte uns jetzt zuerst sagen, dass wir Gott dienen sollen, aber indem wir auch unseren Mitmenschen dienen. E que existem pessoas que Deus colocou sob a nossa responsabilidade. Und dass es Leute gibt, die Gott in unsere Verantwortung gestellt hat. Ok? Você que é um chefe de família, Gerade du, wenn du ein Familienleiter bist, você espera Jesus cuidando da sua família, dann erwartet Jesus, dass du dich um deine Familie kümmerst. ensinando a sua família a amar a Deus, Indem du deine Familie lehrst, Gott zu lieben, honrando a sua esposa, deine Ehefrau zu ehren, protegendo e cuidando dos seus filhos. deine Kinder beschützt. E quando você faz isso bem, Und wenn du das gut machst, você está se preparando para o retorno de Jesus. bereitest du dich auf die Wiederkehr Jesu vor. Você faz isso com a perspectiva da volta de Jesus. Und du machst das mit der Perspektive der Wiederkehr Jesu. Você que é um pastor, Wenn du ein Pastor bist, precisa ensinar a palavra de Deus para a sua igreja, musst du deiner Gemeinde das Wort Gottes lehren. ensinar de forma correta, Auf richtige Art und Weise. ok? Não esconder nada do que está escrito na Bíblia, Nicht zu verstecken, was in der Bibel geschrieben para steht. que as pessoas possam crescer espiritualmente Damit die Menschen geistig wachsen können e aprender a viver de acordo com os valores do reino de Deus. und lernen können, im Einklang mit den Werten Gottes zu leben. Nós esperamos Jesus Wir erwarten Jesus, quando nós fazemos aquilo que nós temos que fazer do lugar onde nós temos que fazer. wenn wir das machen, was wir zu tun haben an dem Ort, wo wir uns befinden sollen. Fazer isso é esperar Jesus de forma correta. Das bedeutet, Jesus auf die richtige Art und Weise zu erwarten. Jesus contou a parábola das 10 virgens também. Jesus hat auch das Gleichnis der 10 Jungfrauen erzählt. Eu falei sobre isso na semana passada, então eu não vou falar sobre isso agora. Ich habe vergangene Woche darüber gesprochen, deswegen werde ich jetzt nicht darüber sprechen. Mas uma outra parábola importante que Jesus falou foi a parábola dos talentos. Aber ein anderes wichtiges Gleichnis, worüber Jesus erzählte, ist das Gleichnis der Talente oder der Goldmünze. E aí ele diz que o Senhor chamou 3 dos seus servos. Und das Gleichnis erzählt, dass wieder ein Herr 3 seiner Diener gerufen hat. A um ele deu 5 talentos, a outro lhe deu 2 talentos e a outro lhe deu 1 talento. Einem Diener hat er 5 Talente gegeben, den anderen hat er 2 Talente gegeben und den einem nur einen. Os talentos eram moedas de ouro muito valiosas. Talente waren, wie gesagt, Goldmünzen von hohem Wert. Ok? Isso fala de que Deus nos dá dons. Deus nos dá capacidades, nós precisamos usar as capacidades que Deus nos dá para a glória dele. Und das handelt davon, dass Gott uns Ressourcen gibt in Form von Finanzen, aber auch von Talenten, von Fähigkeiten, die wir für ihn einsetzen sollen. Então a Bíblia diz que Deus deu o que recebeu 5 talentos, trabalhou e ganhou outros 5. Also erzählt die Bibel, dass der Diener, der 5 Talente bekommen hatte, so gewirtschaftet hatte, dass er noch weitere 5 Talente dazu bekommen hatte. O que recebeu 2, trabalhou e ganhou mais 2. Wer 2 hatte, hat gearbeitet und hat weitere 2 dazu gewinnen können. Mas o que recebeu 1 enterrou o seu talento. Aber derjenige, der nur 1 Talent bekommen hatte, hatte sein Talent vergraben. Quando o Senhor voltou e conversou com aqueles servos, Und als sein Diener zurückkam und dann mit seinen Dienern sprechen wollte, ele recompensou a fidelidade dos 2 que trabalharam. hatte die Treue belohnt derjenigen, die gearbeitet haben. Então, quando o Senhor chegou para o servo que só tinha recebido 1 talento, ele respondeu da seguinte maneira: Und als der Herr dann zu dem Diener kam, der nur 1 Talent bekommen hatte, antwortete der Diener ihm folgendermaßen: Ele disse: eu tive medo de perder o talento que você me deu, Ich hatte Angst davor, die Münze zu verlieren, die du mir gegeben hast. então eu enterrei Also habe ich sie vergraben. e agora estou aqui lhe devolvendo. Und jetzt bin ich hier, um sie dir zu geben. E então o Senhor disse para ele: você foi um servo mau. Und dann antwortete ihm der Herr: Du bist ein sehr schlechter Diener. Você não fez aquilo que eu dei a você render. Du hast nicht
mit dem, was ich dir gegeben habe, etwas gemacht, etwas Nützliches gemacht. E agora você vai perder aquilo que você tem. Und jetzt wirst du auch das verlieren, was ich dir gegeben habe. O que Jesus está ensinando com isso? Was möchte Jesus damit beibringen? Todos nós recebemos dons, capacidades para realizar coisas maravilhosas para Deus. Wir alle haben Talente, Gaben, Fähigkeiten bekommen, um wunderbare Dinge für Gott zu realisieren. Mas muitas pessoas vivem com medo. Aber viele Leute leben ängstlich. Elas têm medo de viver aquilo que Deus colocou no coração delas para ela viver. Sie haben Angst davor, das zu leben, was der Herr ihnen ins Herz gegeben hat. E então elas vivem pensando no que poderiam ter sido, mas nunca serão. Also denken sie und leben sie immer mit dem Traum, was sie vielleicht hätte sein können, was sie aber nie wurden. Jesus diz que a melhor maneira de esperá-lo Jesus sagte, die beste Art und Weise, ihn zu erwarten, é não ter medo de realizar os sonhos que Deus plantou no seu coração. ist es, keine Angst zu haben vor den Träumen, die Gott in die Herzen der Menschen gepflanzt hatte. Ao invés de viver uma vida de medo, viva uma vida de fé. Anstatt dass wir ein Leben von Angst leben, sollten wir ein Leben des Glaubens Para que leben. Deus possa fazer coisas grandes em cada um de nós e através de cada um de nós. Damit der Herr wunderbare Dinge in uns, aber auch durch uns machen kann. E a última parábola que Jesus conta é a parábola da figueira. Und das letzte Gleichnis, das Jesus erzählt, ist das Gleichnis des Feigenbaums. Ele diz: aprendam com a figueira. Er sagt, lernt vom Feigenbaum. Quando vocês veem que os seus ramos estão se renovando e as suas folhas estão brotando, é sinal que o verão está Wenn próximo. ihr seht, dass die Zweige wieder erneuert werden und sie anfangen, Blätter zu sprießen, dann seht ihr, dass der Sommer schon vor der Tür steht. Ok? A figueira é um símbolo da nação de Israel. Der Feigenbaum ist ein Symbol für die Nation Israels. Jesus está apontando para algo fantástico aqui. Jesus wollte uns so Wunderbares was sagen. Ele está nos mandando olhar para o cenário político do mundo. Er möchte, dass wir das politische Szenario in der Welt beobachten. O centro desse cenário é a nação de Israel. Und das Zentrum dieses Szenarios ist die Nation Israel. Durante 2000 anos, o povo de Israel viveu sem nação. 2000 Jahre lang hat Israel ohne eine Nation gelebt. Ok? Eles não eram um país. Sie waren kein Land oder kein Staat. Eles eram um povo sem terra. Es war ein Volk ohne Land. Mas em 1948, Israel voltou a ser uma nação, voltou a ser um país. Aber im Jahr 1948 wurde Israel nach dieser langen Zeit mal wieder eine Nation. E assim como a figueira que se renova e anuncia o verão, Israel é um anúncio claro de que o tempo de Deus para essa época está se cumprindo. Und genauso wie ein sprießender Feigenbaum, der für Israel als Symbol darstellt, soll auch Israel uns ein wunderbares Beispiel sein, dass etwas Wunderbares Neues kommt. Ok? Esse é um sinal claro de que o Senhor Jesus está voltando. Das ist auch ein klares Zeichen dafür, dass Jesus wiederkommt. E nós precisamos estar atentos para o que está acontecendo. Und wir müssen wachsam sein für das, was passieren wird. Ok? Eu espero de todo o meu coração que você esteja com o seu coração cheio de expectativa sobre a volta de Jesus. Und ich hoffe wirklich aus Herzen, dass auch in deinem Herzen die Hoffnung und die Erwartung drin ist für die Wiederkehr Jesu. E eu espero que você, se você ainda não conhece Jesus como o Senhor e Salvador da sua vida, que você abra o seu coração para que Ele transforme a sua vida e o seu coração. Und ich hoffe, dass wenn du Jesus noch nicht kennst als Erlöser oder als Herrn, dass du dein Herz für ihn öffnest, damit er sich dir vorstellen kann. Okay. Eu quero terminar essa reflexão com um texto que Jesus cita em Marcos capítulo 13, versículo 33. Und ich möchte die heutige Live Group schließen mit einer Textstelle aus Markus Kapitel 13, Vers 33. Ele diz o seguinte: olhai, vigiai e orai, porque não sabeis quando chegará o tempo. Seht euch also vor und seid wachsam, denn ihr wisst nicht, wann die Zeit da ist. Ok? Levante os seus olhos, porque a nossa redenção está próxima. Erhebt deine Augen, weil unsere Rettung nahe steht. Ok? Quero pedir a você mais uma vez que se una a nós nas lives de oração. Ich würde dich noch mal bitten, dass du unseren Live-Gebet sich anschließt, Participe do nosso culto aos domingos. dass du an unseren Gottesdiensten am Sonntag teilnimmst. E para essa reflexão de célula, nos encontramos novamente aqui na próxima semana. Und wieder für unsere Reflexion, für Live Group sehen wir uns nächste Woche wieder. Amém? Que a graça do Senhor Jesus, o amor de Deus e a comunhão do Espírito Santo seja com a sua vida. Auf dass die Gnade des Herrn Jesu, die Liebe Gottes und die Gemeinschaft mit dem Heiligen Geist mit deinem Leben sei. Amém.